Pronto, gente, já fiz aqui meu os 15 centímetros do meu casaquinho, tá? Aqui, como é que ficou? Que gracinha, não é? Aqui a lateral do casaquinho na frente, certo? Veja, olha que gracinha que é esse ponto, tá vendo? O meu 15 centímetros deu, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 motivos. Deu 14 buraquinhos desse aqui, ó, 14 motivos. Tá, gente? Deu 15 centímetros. Eu completei o último motivo de número 14 aqui, ó. O último, eu fiz ele todo, tá? As quatro carreiras do ponto. Como eu falei para vocês, esse ponto é composto de quatro carreiras. Na primeira, a gente faz o ponto, trabalha o ponto na primeira. A segunda carreira é o avesso, que é todo em tricô. A terceira carreira em meia, respeitando a lateral aqui de tricô, né? E a quarta carreira em tricô. Certo? São quatro carreiras. Então, eu fiz até a quarta. Agora, o que nós vamos fazer é isso aqui, ó, para finalizar. Esses cordãozinhos de tricô aqui. Nós vamos trabalhar quatro cordões de tricô. Quatro. Para finalizar o casaquinho e depois para fazer as mangas. Depois nós vamos fazer as mangas que tá aqui, ó. Presa nos alfinetes, né? Tá aqui no avesso. Certo, gente? Depois nós vamos trabalhar as mangas. Então aqui nós estamos no direito do trabalho. E vamos trabalhar agora só carreiras em tricô. Vamos trabalhar por oito carreiras, formando quatro cordãozinhos de tricô. Tá certo, gente? Só tricô, tricô, tricô. Não vai fazer outra coisa a não ser as carreiras em tricô. Então vocês vão começar trabalhando em tricô no direito, tá? Contando o direito como a primeira carreira. Certo, gente? O direito é a primeira carreira. Então, façam a primeira, a segunda, a terceira, a quarta, tudo trabalhado em tricô, tá? Vocês vão trabalhar tudo em tricô, direito e avesso, formando quatro cordãozinhos de tricô, serão oito carreiras, contando essa como a primeira carreira. Certo? Então façam as oito carreiras de vocês, que eu vou fazer minhas oito aqui, e depois nós voltamos para finalizar o casaco aqui para arrematar, para poder fazermos as mangas, certo? Tá bom, bom tricô então. Bom, gente, já fiz aqui minhas oito carreiras em tricô, tricô no direito, tricô no avesso, formando aqui, ó. Né, os quatro cordãozinhos de tricô, um, dois, três e quatro. Formei os quatro cordãozinhos de tricô e agora é a hora do arremate. Tem gente que arremata de um jeito, tem gente que arremata de outro. Eu vou arrematar desse jeito. Quem quiser arrematar de forma diferente, aí é de cada um. Fiz o primeiro, volto com ele. Tudo em tricô, tá, gente? Pego dois juntos. Só que eu não aperto, tá? Deixo bem frouxinho. Pego dois juntos e tiro. Volto com ele. Pego mais dois juntos e tiro. Volto com ele. Pego mais dois juntos e tiro. Volto com ele para a agulha. Pego mais dois juntos e tiro, volto com ele para agulha. Tô dando para acompanhar bem, gente? Pego mais dois juntos, tiro e volto com um para agulha. Pego mais dois juntos, tiro e volto com um para agulha. Então eu vou fazendo isso até o final, tá bom? Tem gente que gosta de fazer um, faz o outro, aí pega o outro, passa por cima. Eu não vejo necessidade, tá? Às vezes tem trabalho que pede que o arremate seja feito desse jeito.
Nesse caso aqui, não há necessidade. Pode arrematar desse jeito. Contanto que vocês não repuxem o fio. Não, mantenham o fio sempre frouxo, sem repuxar, que é para não repuxar o trabalho na hora do arremate. O fio tem que estar sempre frouxinho, que aí dá certinho. E quando chegar aqui no finalzinho, vocês deixem um pedacinho para o arremate. Tá? Porque aqui não tem costura. Nessa parte do casaco é beirada do casaquinho, frente direita e frente esquerda. Então não tem costura. Certo, gente? Como não tem costura, não precisa deixar um pedaço grande pro arremate. Tá certo? Então basta só deixar um pedaço pequeno. Não precisa deixar um pedaço grande para costurar. É só um pedaço pequeno para fazer o arremate. Vou repetir aqui mais uma vez, ó. Pego dois, tirou da agulha e volta com ele. Pega dois, tira da agulha e volta com ele. Tá vendo? Não puxa o fio, deixa ele solto. Pega dois, tira da agulha e volta com ele. Pega dois. Tira da agulha e volta com ele. E assim, ó, que, olha, a gente já vai arrematando. Tá vendo? Então faço isso até o final. No finalzinho, deixa um pedacinho para o arremate. E depois nós voltamos para fazer a manga. Certo, gente? Então vamos lá. Bom, gente, o meu casaquinho já tá pronto. Vejam como ficou. Viu? Com a gracinha, né, gente? Esse ponto plumas, ele fica muito bonitinho, muito delicado. Fica uma gracinha. E agora é hora da gente confeccionar as manguinhas. Eu já fiz uma manga aqui, tá? Já adiantei, porque as duas manguinhas são iguais. Certo? Então fiz uma. Eu vou ensinar para vocês agora como fazer a manga. E vocês vão fazer as duas iguais. O que fizer numa vai fazer na outra. Certo, gente? O que vocês fizerem numa manga, vocês vão fazer na outra. Eu já adiantei, fiz uma aqui. Agora eu vou ensinar vocês como fazer a manga. Com o alfinete do lado direito da peça. Veja que eu estou do lado direito. O alfinete está do lado direito da peça. Eu vou passar esses 42 pontos para a agulha. Gente, vocês passem devagar, tá? Deixa eu virar um pouquinho aqui a câmera. Vocês vão passar devagar para não perder nenhum pontinho. Então, vocês passem um pontinho de cada vez para a agulha, certo, gente? Um pontinho de cada vez, ó. Passei um. Opa. Pegar aqui de volta, isso. Passei um, agora dois, três, quatro, quatro, cinco. Então vocês vão passando um pontinho de cada vez do alfinete para a agulha de tricô e passem os 42 pontos para a agulha, certo, gente? Então vamos lá. Pronto, gente, já passei aqui aos 42 pontos para agulha de tricô. Gente, essa primeira carreira ela é apertadinha mesmo para fazer. Tem que ser feita devagar e com paciência, certo? Só que vocês lembram quando eu falei lá atrás que a gente estava tirando os 42 pontos pelo avesso sem fazer a última carreira? Vocês lembram disso? Então, agora é a hora de fazer aquela última carreira no avesso. Vocês veem que, ó, aqui a gente tem o direito e aqui dentro é o avesso. Então, nós vamos amarrar a linha aqui dentro para fazer a última carreira em tricô que nós não fizemos lá quando tiramos os 42 pontos para fazer a manguinha. Então vocês pegam aqui, ó, que daqui pra cá vocês vão tecer, ó, aqui dentro, tá vendo?
pegando daqui para cá, vocês vão tecer aqui dentro o avesso, certo? Então vocês vão pegar daqui para cá, tá? Não comecem pelo lado de fora, comecem aqui por dentro, que nós temos que fazer a última carreirinha em tricô da manguinha que ficou faltando. Então, no primeiro pontinho, vocês amarrem a linha, certo? Pega aqui no primeiro ponto, dá dois nozinho, um, dois nozinho, e façam toda essa carreirinha em tricô. Chega bem pertinho aqui da ponta, porque essa primeira e segunda até terceira carreira da manguinha, ela é bem apertadinha. Então vocês têm que tricotar com paciência e devagar. Então façam essa carreira, que é a última carreira em tricô da manguinha que ficou faltando. Vejam, gente, como é bem apertado mesmo. Então tem que fazer com paciência e com calma, tá? Façam essa carreira toda ela em tricô, certo? Ó, vão tecendo devagarinho, ó, tricô, tricô, toda ela em tricô até o final. Ah, minto, peraí, eu esqueci de dizer que agora nesta carreira a gente vai aumentar um pontinho de cada lado. Então eu já fiz aqui três tricô, certo? Fiz três tricô. Deixa eu só confirmar aqui uma coisa, gente. É isso mesmo, tá certo. Três tricô e eu vou aumentar mais um pontinho, tá? Um pontinho de cada lado que vai servir como o ponto de base, o ponto de vai servir como um pontinho lateral, tá? Que vai deixar a manguinha mais alinhada. Então, vamos fazer um aumentozinho agora. Eu vou fazer aqui, ó, um tricô. Faço um tricô. Agora eu pego aqui na carreirinha de baixo essa laçadinha aqui de tricô, ó. Eu peguei bem na carreirinha de baixo, tá vendo? Coloco lá pra cima. Já fiz um aumento. Aí eu vou tecer ela agora. Tricô, tricô. E vou fazendo tricô até o final. Quando tiver faltando uns quatro pontinhos para terminar, vocês façam outro aumento, tá? Então vai ser um aumentozinho só de cada lado, certo, gente? Vai ser o nosso pontinho, isso, da lateral, que eu esqueci o nome agora, tá certo? Já voltamos. Faça um tricô até o final. Pronto, gente, tô chegando aqui, já no finalzinho, tá vendo? É bem apertadinho aqui, por isso que a gente tem que trabalhar com os pontos bem pertinho da agulha. As três primeiras carreiras da manga é apertado. Então, agora falta quatro pontinhos aqui. Eu vou, ó, pegar embaixo aqui, ó. Esse pontinho de tricô aqui embaixo. Vou levantar ele e pôr na agulha. Aumentei o outro pontinho. Pronto. Foram dois aumentos, um no começo e um outro aqui no final. Então, de 42 pontos nós tínhamos, agora temos 44, né, gente? 44 pontos. Não é mais 42, é 44. Pronto, terminou. Agora a gente vai começar a fazer o ponto, certo? Vamos começar a fazer o ponto. Pronto, gente, a gente fez todo o avesso, né? Aqui que faltava da manguinha que foi todo em tricô. E esse trabalho no avesso, esse casaquinho, ele é todo trabalhado em tricô. Bom, então agora nós fizemos um aumento aqui no início. Aqui no início nós fizemos um aumento e aqui no final nós fizemos outro aumento.
Então foram dois aumentos, certo? Eram 42 pontos, agora ficamos com 44. Esse aumento do início e do final é um pontinho de borda, gente, tá? É um pontinho de borda para cada lado. Então agora nós viramos para o direito e vamos começar a trabalhar o ponto, o mesmo ponto pluma que nós fizemos aqui. É o mesmo pontinho da manga. Certo? Então vamos lá. Vamos dividir esses pontinhos aqui. Primeiro ponto vai ser o ponto de borda. Então o primeiro vocês vão tirar sem fazer e o último ponto vocês façam em tricô. Sempre assim, o primeiro tira sem fazer, o último vocês fazem em tricô. Tanto no direito como no avesso, certo, gente? Então primeiro a gente tira sem fazer, que é o pontinho de borda. O segundo ponto a gente já vai começar a trabalhar o ponto. Então, como é que é o ponto? É um tricô. É assim que a gente começa. Um tricô, dois pontos juntos em tricô. Gente, lembre-se que o ponto é aqui as primeiras carreiras é apertadinho, tá? Então, tiramos o ponto de borda, fizemos um tricô. Dois pontos juntos em tricô, uma laçada, um ponto meia, outra laçada e dois pontos juntos em tricô. Agora nós fazemos um tricô. Aí voltamos lá no asterístico, lembram? Um tricô, dois pontos juntos em tricô, uma laçada, um meia, outra laçada e dois pontos juntos em tricô. Agora mais um tricô. Tá feito o ponto. Entramos no asterisco de novo. Um tricô, dois pontos juntos em tricô, dois pontos juntos em tricô, uma laçada, um meia, outra laçada, dois pontos juntos em tricô e um tricô. Entramos no asterisco de novo, gente. Um tricô, dois pontos juntos em tricô, uma laçada, um meia, outra laçada, dois pontos juntos em tricô. Peraí, que é meio apertado, né? É a segunda carreirinha e um tricô. Vamos repetir? Um tricô, dois pontos juntos em tricô, uma laçada, um meia, outra laçada, dois pontos juntos em tricô e um tricô. Já estamos terminando a carreira. Agora, um tricô, no asterisco de novo, um tricô, dois pontos juntos em tricô, uma laçada, um meia, outra laçada, dois pontos juntos em tricô, um tricô e o pontinho de borda que também é feito em tricô. Pronto, viramos o avesso. Viramos agora para o avesso e vamos fazer toda a carreirinha em tricô. É a segunda carreira do ponto, como ela é feita toda em tricô, igualzinho nós fizemos aqui, igualzinho, é a mesma coisa que fizemos aqui, certo? Então vamos fazer toda essa carreirinha agora em tricô. Fiz todo o avesso em tricô.
Agora estamos no direito de novo, né? E essa é a terceira carreira do ponto, certo, gente? Igualzinho a gente fez no casaquinho. Então, primeiro ponto é ponto de borda, a gente tira o ponto, e agora nós vamos trabalhar toda essa carreira em meia. Essa carreira é toda, a terceira carreira do ponto, ela é toda trabalhada em meia. Então, nós vamos trabalhar essa carreira toda em meia e a próxima carreira toda em tricô. Certo, gente? Então, façam essa carreira toda em ponto meia. Depois, vocês vão virar o avesso e vão fazer a quarta carreira do ponto, que é toda em tricô. Lá no final, eu volto com vocês. Nós fizemos a segunda carreirinha do ponto, que é a carreira que tece as laçadas. Essa carreira em meia é a carreira toda em tricô, né? Essa carreira em meia é a terceira carreira, certo, gente? Terceira carreira do ponto. Seguimos então. Gente, ó, chegando aqui no finalzinho dessa carreira em meia, vocês vão trabalhar meia até o final. E quando chegar no último pontinho, que é o ponto de borda, vocês façam em tricô. Virou para o avesso, agora é a quarta carreira do ponto. Essa é a quarta carreira do ponto. A quarta carreira do ponto é o avesso, que é trabalhado todo em tricô, certo, gente? É o avesso trabalhado todo em tricô. Então vocês vão tirar aqui, ó. Vocês vão tirar o primeiro pontinho, que é o pontinho de borda. Vocês passam ele sem fazer, né? E trabalhem toda a carreira em tricô, que é a quarta carreira do ponto. Certo, gente? Então vamos fazer toda essa carreira em tricô. Pronto, gente, feita aqui a quarta carreira do ponto, tá? Agora nós estamos no direito. Ó, já fizemos aqui, ó, o primeiro motivo, ó. Viu os buraquinhos, né? E agora a gente vai fazer o ponto de novo. Aí, como é que a gente vai fazer aqui? A gente vai fazer o ponto de novo. O primeiro ponto é o ponto de borda, tira o ponto de borda sem fazer. Aí começa um tricô, dois pontos juntos em tricô, uma laçada, um meio, uma laçada, dois pontos juntos em tricô e um tricô. Aí volta lá dentro do asterisco de novo. Um tricô, dois pontos juntos em tricô, uma laçada, um meio, outra laçada, dois pontos em tricô e um tricô. O mesmo ponto que nós fizemos. Então vocês vão fazer, gente, deixa eu só ajeitar aqui para não perder os pontos. Vocês vão fazer esse pontinho por 14 centímetros. Foi o que eu fiz aqui com essa linha, com essa agulha, tá? Então o meu foram 14 centímetros. Vou mostrar aqui para vocês. Deixa eu mostrar aqui para vocês a manguinha. Pronto, aqui o meu deu aqui, ó, deu 13 motivos desse aqui. Foram 13 motivos: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 motivos, tá, gente? Pra manguinha. E aqui eu fiz o ponto barra 1 por 1 por 2 centímetros. 2 centímetros de ponto barra 1 por 1, certo? Vocês vão fazer a mesma coisa, tá bom, gente? Vocês vão fazer a mesma coisa. Vocês vão trabalhar por 14 centímetros, tá? Dessa manguinha, 14 centímetros dessa manguinha, isso, e fazer 2 centímetros quando terminar, tiver. Olha, eu completei os 14 motivos. Eu fiz até o final, até as quatro carreiras do ponto. Então, eu completei até o final. Aí, fiz 2 centímetros de barra um por um. Um tricô, meia, um tricô, meia, um tricô, meia. E arrematei da mesma forma que arrematei aqui, ó. Tá? Da mesma forma que a gente arrematou aqui, né?
na beirada do casaquinho, a gente vai arrematar aqui também. Aí vocês deixem um pedaço de linha grande, um bom pedaço, tá, gente? Um bom pedaço de linha, que aí vocês começam por aqui a costurar, ó, do lado direito. Vocês vão juntar aqui, ó, tá vendo? Aí vem costurando daqui do punho, vai subindo, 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 e quando chegar aqui no centro, vocês vão centralizar os pontos. Centraliza os pontos direitinho, fecha tudo, não deixa nenhum buraquinho e fecha tudo direitinho, tá, gente? Faça uma costura bonita, uma costura caprichada. Vocês têm que, ó, entendeu? Conforme vocês vêm costurando, vocês vão fechando tudo, porque na hora que a gente faz a manguinha, ela sempre esgarça um bocadinho aqui. Então é essa hora que a gente pega a agulha e linha que vem costurando, a gente fecha. A gente fecha tudinho e fica lindo. Fica perfeito. Tá bom, gente? Então façam as duas manguinhas iguais. Vocês já sabem como fazer a manga. 14 centímetros aqui e 2 centímetros de barra um por um para fazer o punho. Tá? Então são 14 centímetros mais 2 centímetros de barra um por um, tá certo? E depois dele já fechadinho, todo fechadinho, eu volto com vocês. Pronto, gente, já costurei todo o meu casaquinho, vocês podem ver, tá costuradinho direitinho. Coloquei os botões, coloquei, foram três botõezinhos que eu fiz, né? Então, coloquei os botõezinhos, o casaquinho tá pronto. Só que eu vou fazer um detalhe nele em toda a volta do casaquinho. Pegando aqui na gola, dando a volta, passando por aqui, dando a volta aqui embaixo, dando a volta nele todinho e subindo aqui pela outra lateral. Esse detalhe é opcional, tá, gente? É opcional, faz quem quiser. E quem souber fazer crochê, porque é feito em crochê, tá? Quem não souber fazer crochê, o casaco ele fica sempre ficou simplesmente lindo desse jeito, tá, gente? Ele ficou lindo, não precisa de mais nada. É só um detalhezinho diferente que eu resolvi fazer, tá? No casaquinho. Tá certo, gente? Então, aí vai de cada um, porque só o casaquinho em si, vocês podem ver que ele já ficou bonito desse jeito. A cor que vocês escolherem também é opcional. Cada um faz da cor que gostar mais, que achar mais bonito, que achar melhor, ou conforme um cliente pedir. Tá certo, gente? Então, o que eu vou ensinar aqui agora é esse detalhe que eu vou fazer em crochê, tá? Vocês vão trabalhar essa linha aqui, foi a linha Charme que nós trabalhamos, certo? O Pix dela, olha o Pix aí, gente, onde é que eu tô com a cabeça? O Tex dela é de 300 e acho que 95, se eu não me engano, tá? E nós temos que trabalhar com uma linha bem mais fininha, senão vai ficar muito grosseiro o detalhe que nós vamos fazer dando a volta em todo o casaquinho. Então eu tô trabalhando com essa linha aqui, ó, a linha Cléa 5, da mesma cor da fitinha, da mesma cor da fita, tá, gente? Eu vou trabalhar com essa linha porque ela é bem mais fininha. Pode ser a Cléa 1000 também, pode ser a linha Cléa 1000. Pode ser aquelas linhas acetinadas, aquelas linhas, né, sintéticazinhas acetinadas, também fica muito bonito. E é como eu disse, faz quem quiser fazer, entendeu? É um lance que eu acabei de dizer aqui, é opcional. Então vocês vão pegar aqui, ó, eu tô aqui na golinha, tá? Ó, tô aqui em cima. Nós vamos dar a volta em todo o casaquinho, tá?
Vocês vão pegar aqui no primeiro pontinho e vai fazer, ó, demos uma correntinha para prender a linha, né? Fizemos uma corrente para prender a linha, duas, três. No mesmo lugar vocês dão uma laçada, vão fazer meio ponto alto. Deixa na agulha. Volta lá e faz mais meio ponto alto. Tira dois e deixa na agulha. Agora vocês estão com três por causa das correntinhas que a gente fez. Nós tiramos tudo. Aí vem e laça e tira tudo. Aí vocês pulam um ponto, vai no segundo, porque tem que dar um pequeno espaço para poder ficar bonitinho. E faz um ponto baixo. Fizeram um ponto baixo? Agora sobe duas correntinhas. Duas correntinhas. No mesmo lugar do ponto baixo, vocês vão fazer meio ponto alto. E deixa na agulha. Faz mais meio ponto alto. E deixa na agulha. E agora sim, agora tira tudo. Pula um, vai no segundo e faz um ponto baixo. É só isso, gente. Aí vocês vão fazer um detalhezinho em toda a volta do casaquinho, tá? É opcional. Pode fazer da mesma cor da linha aqui trabalhada, ou um tom sobre tom, porque isso aqui não é um branco, isso aqui é uma areia. Pode fazer com branco. Com uma linhazinha branca também fica bonito, um branco acetinado, alguma. Aí tudo isso aqui é uma questão de gosto. É opcional. Certo, gente? Eu tô passando isso para vocês porque é uma questão de gosto, é, sabe? Eu achei bonitinho, eu gostei, achei bonito, falei, vou fazer. Então, eu tô, tá vendo? Aí vai ficar um trabalho diferente, né? Vai ficar um trabalho diferente e vai ficar muito gracioso, tá? Então, para quem não sabe fazer crochê e quer fazer crochê, dá uma olhadinha no YouTube, gente. Aqui é ponto alto e correntinha e ponto baixo. Ponto baixo, ponto alto, correntinha. Não tem segredo nenhum, tá bom? Então, é só vocês fazerem isso a volta toda do casaco. Que tá pronto o nosso casaquinho, certo, gente? Então vamos lá. Pronto, gente. E assim ficou o nosso casaquinho. Olha que lindo, tá vendo o detalhe? Então é opcional, a pessoa faz se quiser, entendeu? Se a pessoa quiser fazer, a pessoa faz, tá? As fitinhas são presas, deixa eu abrir aqui para vocês verem. As fitinhas são presas, tá? Por dentro, menos essazinha aqui do pescoço, que aqui vocês deixam solta para amarrar. E as fitinhas vocês passem por dentro, sem repuxar. Sem repuxar, vocês passem por dentro do passa-fitas que nós fizemos no início, tá? E aqui, ó, no avesso, tá vendo? Vocês dá uns pontinhos aqui, costurem ela, virem aqui, ó, dá uns pontinhos com a linha da mesma cor, tá, gente? Com a linha da mesma cor, vocês vão dar um pontinho, ó, ficou praticamente invisível, viu? E é esse o casaquinho, ficou uma gracinha, muito bonitinho, muito gracioso, tá? Ficou com essa linha que tem um tex de 395, ou não, 375 o texto dela. Depois eu vou conferir direitinho. Meu, ficou um tamanho muito bom, ó, tamanho muito bom. Daí de 6 a 8 meses, até mesmo, cabe até mais, tá? Vejam, tá vendo? Cabe inclusive mais, dependendo do tamanho do bebê. E ficou essa gracinha. E esse detalhezinho aqui em crochê, quem souber fazer, faz. Quem não souber, não precisa. Basta só passar as fitinhas no passa-fita, na cor que a pessoa escolher. Que tanto a linha, gente, como a cor, é opção de vocês. Eu só ensinei a peça. Então, a linha e a cor que vocês vão usar, a
A opção é de vocês. Vocês é que vão decidir que cor que vai fazer, a cor que vai colocar. Pode trabalhar com lã, pode trabalhar com linha, entendeu? É isso, gente. E ficou essa gracinha aqui, tá? Se vocês gostarem do vídeo, não se esqueça de deixar um like para mim, tá, gente? Deixa um like para mim, deixa o seu gostei lá, se inscrevam no canal. Tá? Que logo em breve eu vou estar postando mais coisas, viu? Se inscrevam no canal. E é isso. E muito obrigada a todos que ficaram comigo até agora. Deus abençoe a todos. Fiquem todos com Deus.